E aí, você tá pensando que dieta flexível é só comer porcaria? Então, assiste esse vídeo aqui até o final que você vai entender que não é bem assim. E se você não é inscrito no canal da Growth, se inscreve aqui porque aqui tem muita informação, tem muito atleta que eu tenho certeza que você gosta e também já deixa o like porque esse vídeo aqui está carregado de informação e eu tenho certeza que você vai gostar. Para você que não me conhece, eu sou o Gorgonoid, eu tenho um canal aqui no YouTube muito informativo, tem mais de 110 vídeos informativos. Então, se você quiser saber informação mais diversa aí sobre o meio da musculação, corre lá que várias pessoas que vocês gostam também já participou do meu canal. Então vamos lá, o que é dieta flexível? A dieta flexível, ela ficou muito popular nos Estados Unidos, já tem bastante tempo, mas ela é mais recente aqui no Brasil, né? Conhecida pela sigla aí IIFYM, né? If it fit in your macros, ou seja, se isso cabe nos seus macros, tá tudo beleza. Então, antes de falar um pouquinho sobre dieta flexível, a gente tem que entender primeiro o que são os macronutrientes. A gente tem duas grandes categorias aí, os macronutrientes e os micronutrientes. Qual que é a principal diferença dos dois? O macro, só você prestar atenção na palavra, já é de uma coisa que é visível, é grande. E micro, ou seja, é uma coisa microscópica. A grosso modo é basicamente isso. Então, macronutriente é tudo aquilo que tem capacidade de gerar calorias, transformar a energia armazenada no alimento em algum outro tipo de energia, por exemplo, movimento, calor, sonora, o que for que seu corpo precisar. A gente tem aí basicamente quatro macronutrientes, mas um a gente despreza, que é o álcool. Então, cada macronutriente tem uma capacidade de gerar energia por grama. Por exemplo, o carboidrato e a proteína têm a capacidade de gerar 4 calorias a cada grama consumida. E a gordura tem a capacidade de gerar 9 calorias a cada grama consumida. O que isso quer dizer? Que cada grama de gordura é mais que o dobro de vezes calórica que a grama de carboidrato ou de proteína. E o outro quarto macronutriente que existe é o álcool, que a gente despreza ele, mas ele também tem capacidade de gerar caloria, ou seja, tem efeito térmico, beleza? Vale ressaltar também que o carboidrato e a proteína, apesar deles terem aí o mesmo valor de energia que pode ser extraída dele a partir de 1 grama, é bom ressaltar também que a proteína tem maior efeito térmico. O que é isso? Todo nutriente, quando ele é absorvido, seu corpo tá fazendo um processo de nutrição, né? Ou seja, absorvendo o nutriente, você gasta um pouco de caloria para fazer essa absorção. E a proteína é a dos três o que tem maior efeito térmico, ou seja, a proteína é como se fosse um termogênio, tá bom? Ela gasta muito mais energia para ser absorvida do que os outros macronutrientes. E uma coisa muito importante também que tem na dieta flexível que as pessoas esquecem, principalmente os leigos, que é o seguinte: a meta de fibras. Então, na dieta flexível, você não tem meta apenas de proteína, de gordura, de carboidrato, você tem uma meta de fibras. E é isso, cara, que não tem como fazer a sua dieta ser suja. Como o pessoal acha que dieta flexível é comer pizza e hambúrguer o dia inteiro. Geralmente quem fala isso é quem não conhece a dieta flexível ou quem nunca fez a mesma. Porque sabe que para você conseguir aí 3 gramas de fibra, por exemplo, você tem que comer 30 gramas de aveia. Ah, não. Pô, esse papagaio não vai gritar hoje não, na moral. Então, como que a gente monta mais ou menos aí a nossa dieta flexível? A primeira coisa que você tem que saber é qual que é o seu gasto calórico. Como é que você faz para fazer isso? Você pode fazer pelo método da balança de bioimpedância, ou você pode fazer por um método que leva em consideração sua altura, seu peso e sua idade. Existem vários métodos, mas o que você tem que entender é que nenhum, grave o que eu tô te falando, nenhum deles é 100% perfeito. O que isso quer dizer? Todos vão ter margem para erro. Então, por exemplo, como que você faz para fazer isso? Por exemplo, no meu site, gorgonoid.com, lá tem uma calculadora que estima o seu gasto calórico. Ah, não. Então, como que começa uma dieta flexível? A gente começa a dieta flexível da seguinte maneira: a gente vai em algum site que tem uma calculadora dessa, por exemplo, no meu site, gorgonoid.com, igual tá aparecendo aqui. Lá tem um menu lá de calculadores. Aí você vai lá, vai na calculadora de taxa metabólica basal, que essa é a taxa para o seu corpo existir. Tá bom? Ela é dada em quilocalorias. E aí, o que você tem que fazer? Você coloca lá, por exemplo, vamos supor que o valor, só para ficar um número redondo, seja 2.000 calorias. E você pesa 80 quilos. Então, cara, quando a gente pesa esse peso aí, o valor que tem em comum que o pessoal gosta de trabalhar, o mínimo, né, de proteínas que a gente tem que consumir por quilograma, é 2 gramas por quilo. Então, fica muito simples. Ó, se você pesa 80 quilos, você consome 2 gramas
de proteína por quilo, então vai dar 160 gramas de proteína. Lembrando que isso aqui é só uma média para você ter uma noção, tá bom? Aí beleza, então 160 gramas de proteína. Aí, vou pegar a calculadora aqui para vocês acompanharem o raciocínio junto comigo. E de gordura? Gordura o pessoal gosta de trabalhar com 1 grama por quilo de gordura. Então você vai consumir 80 gramas de gordura. Então vamos lá, ó. 80 vezes 9. Por quê? Porque cada grama de gordura tem 9 calorias. Então você tem aqui, ó, 720 calorias vindas das gorduras. E aí você tem o que? 160 gramas de proteína. 160 vezes 4. Então, ó, 640 mais 720. Então aqui, ó, você já consumiu aqui, ó, 1.360 calorias. E lembra que eu falei que o valor que você queria era 2.000 calorias? Então, você pega e esse restante que você sobrou aqui, você tira 2.000 dele. Que aí, ó, essa é a quantidade aqui que você tem que consumir de carboidratos. O carboidrato é o que você sobra, né? Então isso aqui dividido por 4, 160. Ou seja, essa pessoa suposta aqui, que eu estou fazendo uma suposição, teria que consumir 160 gramas de proteína e 80 gramas de gordura. A partir disso aí, o carboidrato fica com o que sobra. Então, no caso aqui, essa pessoa aqui teria que consumir 160 gramas de carboidrato. Vamos supor que isso tudo que eu falei aqui seria para a pessoa manter o peso dela. Então, o que, que você faz então? Você quer perder peso? Você tira 10% dessas calorias aqui. Mas você tem que manter a proteína constante, ou seja, naquele valor que eu falei de 160, e a gordura também constante. Então, por isso que quando a gente quer perder peso, a gente tira as calorias do carboidrato. Então, vamos supor, se eu quiser tirar 10% de 2.000 calorias, o que, que vai acontecer? Eu tenho que tirar 200 calorias. Então, quanto que é 200 calorias tirando de carboidrato? É só pegar 200 e dividir por 4. 200 dividido por 4, 50. Então, eu vou tirar 50 gramas de carboidrato. Conclusão, se eu tiver aí com essa taxa para manter o meu peso e quiser perder o peso, o que, que eu vou fazer? Eu vou consumir, então, 160 menos 50. Então, eu vou consumir 110 gramas de carboidrato, 80 gramas de gordura e 160 gramas de proteína. Só que o que você tem que entender, como eu falei, a calculadora ela não é exata. Então, se você estiver consumindo essa quantidade e o seu peso não estiver caindo, você tem duas alternativas. Ou você aumenta o seu gasto calórico, ou você diminui a sua ingestão calórica. Ou seja, você tem que abaixar um pouco mais as calorias. E também existem aplicativos aí que te ajudam a contar os macronutrientes dos alimentos. Por exemplo, o MyFitnessPal, o FitGene, igual está aparecendo escrito aqui. Você coloca lá o alimento, assim, o código de barra dele, e já te coloca todos os macronutrientes dele. Tudo facinho. Aí, se você tem que pesar cru ou cozido e tudo mais, isso aí a gente vai estar fazendo mais vídeos para você entender um pouco melhor. E aí que entra o pulo do gato. Presta atenção. Ah, então quer dizer que eu posso comer só pizza? Não, cara. Se você pegar e colocar um pedaço de pizza aqui, lembra que eu falei que você tinha que consumir 2.000 calorias? Você coloca aqui um pedaço de pizza, uma fatia normal, vai dar aí, por exemplo, 350 calorias. E dessas 350 calorias, vai ter, por exemplo, a 50 gramas de carboidrato, 15 gramas de gordura e 10 gramas de proteína. Ou seja, é impossível você conseguir, por exemplo, com esses macros aí chegar no final do dia e ter batido a sua meta. Lembra que eu falei que era 160, 80 e 110? Ou seja, se você comer um pedaço de pizza, você já bateu aí quase que 50% da sua meta de carboidratos. Então depois do resto do dia você vai ter que comer o quê? Só frango? Entendeu? Então dieta flexível não é tão fácil assim quanto o pessoal acha que é. O bom da dieta flexível é que ela te dá consciência de tudo que você está consumindo. E mais um detalhe também que eu não falei ainda, que você talvez está com a dúvida aí. Então qual que é a meta de fibras para quando você faz dieta flexível? O macete é o seguinte: de 10 a 15 gramas de fibras a cada 1.000 calorias. Então lembra desse nosso exemplo aqui que a pessoa tem que consumir 2.000 calorias? Então ela tem que consumir aí de 20 a 30 gramas de fibras por dia. Só para você ter uma noção, 30 gramas de aveia tem 3 gramas de fibra, aproximadamente. Então, essa pessoa teria que consumir aí, deixa eu ver, 21, 7. Essa pessoa teria que consumir aí aproximadamente 200 gramas de aveia por dia para estar batendo a meta dela de fibra só. É claro que tem arroz integral, macarrão integral, tem vários alimentos aí que vão te ajudar. E a gente no decorrer dos vídeos vai estar explicando melhor um pouco sobre isso. Então isso aqui é para você ter uma noção do que é dieta flexível. E na dieta flexível você também não come açúcar, você evita açúcar ao máximo, você evita
produto industrializado ao máximo. Por quê? Porque quanto mais industrializado é o produto, mais difícil fica de bater os seus macronutrientes. E a gente já tem aí vários atletas que estão se convertendo aí para dieta flexível. Por quê? Até mesmo aquelas dietas que não são conhecidas como flexível, né, que é dada por cardápio, ela também é uma dieta flexível, só que ela não é tão flexível. Mas toda dieta é um pouco flexível, entendeu? Você vai comer carne vermelha, carne de frango, carne de peixe, você vai consumir várias e vai por mim. É, você bater sua meta de proteínas não é uma coisa tão simples, entendeu? Você não pode simplesmente comer um monte de lixo e ir lá chegar e tomar whey, por exemplo. Não é assim que funciona, porque você tem a meta de fibras. Então, a meta de fibras é o que vai determinar se sua dieta está limpa ou não, porque você só consegue fibras onde? Frutas na íntegra, legumes, produtos integrais. Então, cara, dieta flexível não é comer porcaria. Espero que aqui tenha dado para dar uma visão geral. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Deixa o gostei aqui, que isso ajuda demais o crescimento do canal da Growth. É nóis, tamo junto e valeu!